quais são os sinais que indicam que você pode ter lipedema? Bom, acho que o principal todo mundo sabe, né? Que é aquele aumento desproporcional de gordura em algumas regiões do corpo, como a região dos quadris, a região das coxas, até mesmo a região da perna. Algumas pacientes chegam até a ter um acúmulo desproporcional na região do braço. Então, esse acúmulo desproporcional é o que marca principalmente o lipedema. Ele também pode estar associado à presença de hematomas fáceis, a uma fragilidade capilar, então, né? Presença de dor, desconforto, principalmente ao toque, mas ele pode também existir essa dor quando a paciente está mais parada. Pode estar associado também à presença de inchaço nas pernas, né? E existe uma diferença muito importante com relação à obesidade. É claro que existe também uma associação entre lipedema e obesidade. É bem comum que a gente veja como sendo um gatilho o aumento do peso ter levado ao aparecimento dessa desproporção e ele só ser percebido quando a paciente emagrece. Mas metabolicamente, a obesidade é muito diferente do lipedema. Então, o que eu quero dizer com isso? A obesidade, ela está mais associada a um aumento da gordura central, que é aquela gordura abdominal mesmo, né? Gordura visceral, que a gente chama. E isso aumenta o risco de diabetes, pressão alta, de aumento de colesterol, aumento do risco cardiovascular, que é uma coisa que não acontece no lipedema. Outros sinais que você pode perceber é que conforme o lipedema evolui, ele começa a ter alterações da textura da pele mesmo. Então, no começo, você só vai ver uma alteração de volume. Ele é principalmente mesmo uma pele macia, com uma textura normal, mas um aumento do volume da gordura. Com o passar do tempo, conforme essa doença vai progredindo, você começa a perceber a presença de irregularidades na pele, como se parecesse mesmo uma celulite. Vai acontecendo a presença de nódulos, que podem ter desde o tamanho de um grão de arroz até o tamanho de uma noz, ou até, em casos mais graves, o tamanho de uma ameixa. Nódulos bem grandes mesmo, relacionados a essa fibrose. Além de tudo, você sabe também que pode ser lipedema quando tem alguém na família. Geralmente, o histórico familiar é uma coisa mais importante. Há várias mulheres na família que têm esse quadro de lipedema. A família inteira tem quadris mais largos ou a coxa mais grossa, então esse também é um dos sinais que indica que você pode ter lipedema. Por isso é muito importante que você esteja atenta a todos esses sinais que aparecem e assim que você notar alguma diferença, procurar um especialista para poder fazer o diagnóstico correto e começar o tratamento o quanto antes.